Gente, dá uma olhada nessa ideia que o José Antônio teve nessa churrasqueira super bacana. É uma churrasqueira, ó, como vocês podem ver, ela é pequena. Ela tá aqui em cima da pia, mas se você achar necessário, tem o pezinho pra montar ela no chão também. Vem com os quatro suportes. Você coloca o carvão aqui dentro da churrasqueira e tem esse espeto. Dá uma olhada que bacana. Eu amei a ideia. Eu adoro comer churrasco aqui em casa e a gente sempre come churrasco em poucas pessoas. Então não precisa de colocar a churrasqueira grande. Tá vendo? A gente vai testar essa churrasqueira pequena aqui, tá? Ela é Giro Plus, dá uma olhada, a marca dela. O José Antônio que teve essa ideia. O espeto é elétrico e tem o suporte pro pezinho e vários tipos de espeto para estar assando, tanto em pedaços de carne como em pedaços inteiros, e colocar o espetinho aqui dentro, espetinho de bambu. Eu vou fazer agora o meu churrasco e vou contar para vocês o que eu achei dessa ideia. Fala sério, eu não sei fazer churrasco, mas esse aqui eu até me arrisco. Ficar acendendo a churrasqueirona para poucas pessoas, ó. Piquitica e um churrasquinho gostosinho na hora. Tem o pezinho também, que você pode adaptar, no caso você queira deixar ela no chão. Mas nós optamos deixar ela aqui em cima da pia. Bora comer churrasco? Você achou dessa ideia? Gente, maravilhosa! Olha aqui, não tem bagunça, não tem sujeira, pequenininha, cabe em qualquer lugar.